Aoba, eu sou o Ed Lucas. Opa, pessoal, sou o Poxt. E a gente tá aqui hoje para falar para vocês do grande Chandelure, o spotlight do Shiny Chandelure que saiu recentemente aí, e a gente vai ver com vocês as skills dele. Bom, vamos lá pro fórum então. Temos aqui a artezinha do Chandelure. Chandelure é um Pokémon nativo da região de Unova. E na PXG, o Shiny Chandelure será o Tier 1H do Clã Volcanic, causador de dano explosivo com Blink e Silence. Lembrando que o Hitmore, ele já tem o Stun, né? Então a lógica é que o Chandelure venha com o Silence. Mas ela tem essa mecânica de Blink que nem sei como vai funcionar no momento. Lembrando que já existia Litwick, Lampent e o Chandelure no jogo. E aí vem o Shiny Chandelure agora para completar. O que que você achou dessa escolha, Pox, de Shiny Chandelure? Cara, é muito polêmica. Acho uma escolha extremamente polêmica, né? Porque mais para frente a gente vai até mostrar que acho que teria escolhas melhores com a mesma tipagem do Chandelure, né? Então achei bem polêmica essa escolha. Bom, eu como Vulcanic, eu queria ter ganho um Pokémon novo também. Não que já existe. Gosto do Chandelure, a Natália é fascinada pelo Chandelure, não sei por quê, mas eu gostaria que fosse um Pokémon novo. Mas eu vou tirar esse preconceito e vou olhar com vocês as skills dele, porque eu já dei uma olhada prévia, as skills estão bem bonitas. Bom, aqui o moveset dele: Ember, Dark Pulse, Incinerate, Shadow Ball, Will Wisp, Mystical Fire, Cursed Fire, Fire Pledge e Shadow Fire. Então aqui tá a maioria das skills de fogo, tem uma ou outra. É, que é skill fantasma, mas eu não sei se ele vai bater esse elemento ou se vai ser adaptada para ser tudo de fogo. Olha lá, a primeira skill dele, então, Will-O-Wisp, ele invoca esferas de fogo espectral perseguindo e causando dano ao inimigo em uma grande área. Então a gente pode ver aqui nos danos elementais, né? Provavelmente é um de Grass, um de Bug, um de Ice e um de Steel. Olha lá que legal. Você tava comentando, né, Pox, sobre essa skill, o que que você achou? Então, eu gostei bastante, né, do Will-O-Wisp. Eu acho que de todas as skills dele aí, na minha opinião, essa ficou a mais legal, né? Porque ainda mais que ela é adaptada, né? Lembrando que o Will-O-Wisp na franquia mesmo de Pokémon é um golpe de status, né? E eu achei bem legal essa escolha, né? Ainda mais que eles preservaram, né, a parte do foguinho ali sendo lançado no inimigo, né? E dá dano em área, né? Então eu gostei bastante, eu achei que ficou bem bacana essa adaptação. Eu só fiquei me perguntando aqui até quantos alvos, se todos, independente da quantidade de alvos que tiver em volta, se ele segue assim, até onde pega, o que horas que o dano sai, sabe? Parece que o dano só sai mesmo a hora que encosta, né? É, Olha lá. então, ela tem uma animaçãozinha, né? O tempo da animação até chegar no Pokémon, mas eu creio que seja de acordo com quantos inimigos estiverem no range da skill, né? Então, por exemplo, vamos supor que seja 3 SQM de distância. Então, independente se for 8, 10 que forem de Pokémon, acredito que seja a quantidade que tenha no range da skill, né? Faz Aparentemente sentido. parece ser isso, né? Parece. A próxima skill, Mystical Fire, o Shiny Chandelure provoca uma grande explosão de fogo, causando dano e aplicando efeito Silence, ou seja, é o Silence dele. E tem cara de skill de Silence mesmo, né? Tem um fogo bem aqui. Se eu acho que se a gente tivesse assistindo esse fogo aqui explodindo, a gente ficaria um tempo silenciado só pelo efeito que dá mesmo. Essa skill ficou muito bonita mesmo, né? Eu só achei esse efeito ali, talvez um pouco, vamos dizer assim, pequeno, né? Eu achei que podia ficar um Ele pouco mais some por claro, um né? tempo, né? Talvez, né? Então. Tipo assim, ficasse meio que piscando o Pokémon, né? Sei lá, talvez ali algumas pessoas que não estão muito acostumadas, né? Pode ali no começo ficar um pouco perdida, né? Se tá em Então, acho que Silence. a. É, depois de um tempo você acostuma com o Silence. Você sabe que se você usou o Silence, pegou, né? Não precisa ficar olhando. Mas assim, talvez se ele fizesse o contorno do Pokémon, ou do Dummy aqui no caso, né? Tipo, ficasse vermelho em volta dele seria legal. Seria, eu acho, mais difícil de fazer, obviamente, mas seria legal também. A próxima skill, Cursed Fire, o usuário conjura uma maldição que causa dano aos inimigos em uma grande área. Então, aí aparece um símbolo na cabeça dele e afeta os inimigos em volta.
É legal também, um efeito que não existia. É aquela como se fossem as chaminhas da primeira skill. E elas vão fechando no alvo. Ele parece que tá amaldiçoando, né, os Pokémon em volta, né? Ficou bonito também, ficou bem legal. É, eu acho que seria equivalente àquela skill que ele fica invulnerável e depois, que com o Chandelure normal, você fica invulnerável, depois você O usa o Rex. Curse. É, então, você usa o Rex, depois você usa o Curse, né? Que ele, tipo, inflige dano nele mesmo. Só que nesse caso ele parece não tomar dano nenhum. Sim. A outra skill dele, o Fire Pledge, que provoca várias explosões, causando dano ao inimigo em uma grande área. Então é outra skill nova aqui, que é essa, ela tem uma animação que ela vai explodindo aos poucos. É como se fosse mesmo uma explosão trazendo a outra. Então é outra skill que eu achei muito bonita. Só E ela tem ficou bem que. parecida com o Silence, né? Sim. A animação dela, né? É, eu acho que a diferença maior, se a gente olhar o Silence, é que o Silence ele abre do meio e vai explodindo, né, pra fora. Essa daqui ele vai dando explosões consecutivas em volta dele, mas eu acredito que Sim. o dano seja ao mesmo tempo. É só animação mesmo. Bom, e por último, a Shadow Fire, que é a skill Shadow Move dele, né? Que vai ser compartilhado com o Hitmon. É exatamente o que a skill do Hitmon era. O que eu, como Vulcanic, fico curioso se essa skill ela vai dar mais dano. Agora que ele vai ser só o Shadow Move, né? Porque no caso do Hitmon, a gente usa o Fire Lash, que dá mais dano do que o Shadow Move. O Chandelure, pelo que eu vi, não tem nenhuma skill de buff, né? Não buffa nenhuma Não. outra skill. Então, para ele não vai fazer diferença, mas talvez eles. Não sei se eles vão modificar a força pro Hitmon também. Bom, no geral é isso. Eu acho que o Chandelure. Eu como Vulcanic, queria um Pokémon novo. Mas não ficou feio, as skills ficaram muito bonitas. O sprite do Pokémon não tinha muito por onde ir. Mas, alguma consideração sua, Poxy? Então, minha opinião é que, acho que pra Hunt, eu creio que o ritmo ainda vai ser melhor, né? Se você, por exemplo, for lurar, né? Se você, tipo, se o Volcanic for o tanque, né? Eu acho que o ritmo vai ser melhor. E o Chandelure, ele vai ser melhor para conteúdos ali em grupo, né? Quest, fora da NW também, né? Por causa do Blink. Uma Então, acho BH. que é mais isso, né? Eu acho que em quesito solo, se não for Quest, para mim o ritmo vai ser melhor e se for quest e em conteúdo em grupo, para mim o Chandelure vai ser um pouquinho mais legal, né? Tá A minha utilizando. dúvida é assim: a gente já sabe que ele vai ser Purifier, não vai ser Ghost. Mas ele vai levar ataque básico ou ele vai se comportar como Pokémon Ghost? Porque se ele não levar ataque básico, aí ele fica muito bom pra lurar, mesmo sendo de Silence. Porém, eu acredito que ele vai levar ataque básico do mesmo jeito. É uma boa indagação, mas eu acho que pra ele perdendo a tipagem Ghost, ele já não vai ter. Esse daí de não ter ataque básico, né? Bom, e só para não criticar e talvez mostrar algumas opções ou mostrar a gente como jogador o que que ele gostaria de ver no lugar do Shiny Chandelure, a gente separou alguns pokés que seria interessante ter no jogo. Nessa oportunidade não dá mais, mas talvez futuramente a introdução de algum desses, mas que seriam ótimos ter um H para Vulcanic também. O Pox vai falar o primeiro para vocês. Então, o primeiro ali, né, é o Hisuian Typhlosion, né, a forma Hisuian dele. Eu acho que ele seria bem interessante, porque, querendo ou não, ele tem a mesma tipagem ali do Chandelure, né? E aí seria um Pokémon, entre aspas, novo, né? Apesar de já ter o Typhlosion, né? Mas eu acho que o design dele é muito bacana, eu acho que ele seria uma boa adição, né, pro clã Volcanic aí, né? Então, eu particularmente, eu gostaria bastante que tivessem escolhido ele. E eu acho interessante que dá para fazer exatamente tudo que o Typhlosion faz, que o Chandelure faz nessa versão do Typhlosion, né? Exatamente. Bom, continuando, outro que a gente separou aqui é o Incineroar. O Incineroar, ele é um Pokémon fogo e dark. A gente ficou entre ele ou o Emboar, né, que também é um Pokémon que poderia vir. Talvez nas versões Shines dele. Assim como eles fizeram com o Chandelure, eles poderiam pegar o Incineroar, fazer o Shine Incineroar e só com o selo do tipo fogo. É um Pokémon com design novo, um design legal. Eu acho que ficaria algo interessante para se colocar também no jogo.
Ele tem até as pré-evoluções dele, que poderiam ser catches a mais para fazer na Hunt, que é o Litten e o Torraquete. Aí, seguindo, a gente tem variações ali de evoluções de um Pokémon, né? Tem a primeira evolução é o Sharkadet, e aí ele evolui pro Armaruge ou pro Cerulean. O Armaruge, ele é psíquico e Fire, e aí poderia ser do mesmo jeito que a gente falou, a versão Shiny dele, ou mantendo esse elemento e o moveset dele ser focado no fogo, ou o Cerulean, que daí seria a mesma tipagem do Chandelure que a gente tem. Fire e Ghost, daria pra colocar Blink também, por que não? Que é o Dark Portal adaptado, né? Mas eu acho que seriam pokés bem legais também, e diferentes do que já existe no jogo, né? Ele teria uma dinâmica mais voltada para um, talvez para um RPG mesmo, um medieval, e daí daria para colocar até o cenário que ele tá ali, a Hunt, trabalhar em cima disso. Eu acho que ficaria muito legal. E aí, por último. Então, pessoal, a próxima atração aí é o Turtonator, que é um Pokémon muito bacana, Pokémon tipo fogo e dragão. Eu acho que seria bem bacana ter ele também no jogo, né? A gente não temos poucos exemplares aí de Pokémon Fogo e Dragão. E querendo ou não, a forma Shiny dele seria de fogo. Ele seria um Pokémon novo ali, bem bacana, bem bonito. Eu acho que todo Wingion e Volcanic que gostaria de ter ele, né? Bem bonitão. Então, acho que também seria bem bacana de ter ele. Eu confesso que achei ele um pouco estranho. Ele parece a mistura de um passarinho com um dragão, com uma tartaruga, com um pedaço de pedra. Mas eu gostaria de ver ele no jogo também, seria interessante. Bom, por último, mas não menos importante, a gente separou algumas hunts novas que poderiam vir aí para ser utilizados os dois T1Hs e os Pokés já existentes do clã Vulcanic. O Pox vai falar o primeiro para vocês aqui. Primeira escolha ali, né, seria a Livani. A Livani também, eu pensei que seria o nosso T1H de inseto, né, quando eles anunciaram que ia ter os novos T1Hs, né, mas infelizmente não teve. Só que a Livani ela é muito interessante, né, porque ela é grama e inseto, então seria uma hunt que Volcanic estaria dando super efetivo, né. Talvez eu não tenha colocado ela justamente, talvez não coloquem ela, né, justamente por ela também sofrer super efetivo para um Wingion, né? Mas seria uma boa adição de Hunt aí, né? Seria bem bacana, né? Já temos Hormadan e agora teremos o Livani, que seria super efetivo para Volcanic. É, mas eu acho que essas coisas são resolvidas facilmente, sabe? É só colocar um ataque counter nela ou colocar uma passiva contra o voador. Eu acho que não foge muito, não. E aí, e para mim seria interessante também que teriam mais duas evoluções capturáveis no jogo, né? Exatamente, esse Que é seria ter uma linha bacana também. evolutiva de três pokés. Bom, continuando, outra que a gente selecionou é o Escavalier. Ele lembra um pouco a Selgor, né? Ali, mas é na mesma temática, né? Eu acho que é bem específico, né? Que ele só, a única fraqueza dele vai ser fogo. Então é mais provável que seja algo nesse sentido. A gente tentou procurar alguns que fossem gelo e metal, mas aí vocês vão ver outra opção depois. E eu gosto da temática desse Pokémon. Ele parece aqueles cavaleiros mesmo que faziam aquela competição a cavalo, que um dava uma lançada no outro. Nem sei como é que chama aquilo. Deve ser cavaleiro mesmo, né? Mas E aqui ele ele é tem bem uma bonitão, né? pré-evolução, eu acho ele bem bonitão. Mas me lembra um pouco a Selgor. Ele saiu da mesma geração que o Selgor? Então, é porque, na verdade, os Cavalier e a Selgor, eles têm a temática deles na geração, né? Eles são de Unova. É, o Carrablast e o Shelmet, eles só evoluem para a Selgor e os Cavalier trocando entre eles, né? Então, você pode ver que o Shelmet, ele se parece muito com o Escavalier e o. E o Carrablast parece muito a Selgor, justamente por isso. Faz sentido. Mas olha lá, e a próxima opção que o Pox vai falar para vocês? Então, e a terceira que a gente separou, né, é a Frozmot, que ela é um Pokémon do tipo gelo e bug, né, inseto. E seria na mesma temática ali, né, de tomar super efetivo de fogo, né? E a gente pode levar naquele mesmo estilo, né, de ter uma, querendo ou não, também tomaria super efetivo de pedra, né? Mas se caso ela batesse exclusivamente de gelo, né, ela seria especialmente ali para Volcanic, né? Então ela Fazer também é um uma, um Pokémon que eu moveset dela, né? isso e também eu acho ela um Pokémon muito legal, né? Eu
Eu não gosto muito da pré-evolução dela, que é o Snow, mas ela em si eu gosto bastante. Ela dá uma aura de imponência, né? Acho ela Parece bem que ela tá bonita. usando um Juliette, não vou negar, não. Parece que ela tá Eu de achei ela bem Ray-Ban ali, bonita. ó. Mas é bem legal. Bom, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que o nosso intuito aqui nunca foi criticar o poke que saiu, mas sim oferecer outras opções que nós, como jogadores, teríamos gostado mais. Para quem não me conhece ainda, eu sou o Grande Ed Lucas. Me siga lá na Twitch. Se inscreve no meu canal do YouTube. E um forte abraço. Até o próximo vídeo. Valeu aí, pessoal, que é o Poxt. Me segue também lá na Twitch, twitch.tv/poxt. Curte, compartilha, comenta aí se gostou do vídeo. E valeu. Valeu, até a próxima.